Meus caros amigos e amigas, algumas pessoas me perguntam o que é o catecismo da Igreja Católica. Por que que a Igreja, o Papa João Paulo II, aprovou esse catecismo? Bom, aqui atrás do catecismo, o Papa João Paulo II explica o que é o catecismo. Ele diz assim, o catecismo deve apresentar com fidelidade e de modo orgânico o ensino da Sagrada Escritura, da tradição viva da Igreja e do magistério autêntico. Você sabe que a Igreja se apoia em três colunas: o Sagrado Magistério, a Sagrada Tradição e a Sagrada Escritura, né? E ele diz, bem como a herança espiritual dos padres da Igreja, dos santos e santas, para permitir conhecer melhor o mistério cristão e reavivar o povo de Deus. Então, aquilo que a Igreja acolheu em 2000 anos, dos papas, dos santos, dos doutores, né? E o Papa diz aqui, para reavivar o povo de Deus. Deve ter em conta as explicitações da doutrina que no decurso dos tempos o Espírito Santo ensinou para a Igreja. É também necessário que ajude a iluminar com a luz da fé as novas situações e os problemas que no passado ainda não tinham surgido. Bem, o catecismo, quando o Papa João Paulo II o aprovou em 1992, ele aprovou através de um documento que está aqui no começo do catecismo, que chama Fidei Depositum, que quer dizer depósito da fé. E nesse documento, Depósito da Fé, o Papa diz muitas coisas importantes. Ele diz aqui, por exemplo, que o catecismo é o texto de referência da fé católica. Quer dizer, quem quiser conhecer, diz o Papa, o que a Igreja acredita e o que a Igreja ensina está aqui no catecismo. Para você ter ideia da profundidade do catecismo, aqui no final dele tem um índice das citações do catecismo, onde ele traz simplesmente 3 mil citações da Bíblia. Tem pessoas que pensam que o catecismo, né, não tem nada a ver com a Bíblia, é exatamente o contrário, o catecismo tem tudo a ver com a Bíblia. Na verdade, o catecismo ele é a explicação católica da Bíblia. Entende? Para que você conheça a doutrina católica, então é explicado aqui em 4 partes. O catecismo tem 4 partes. A primeira parte é o credo. É quase que a metade do catecismo. São os 12 artigos dogmáticos do credo. É aquilo que nós cremos. É a chamada lex credendi. Depois tem a segunda parte, que são os sacramentos, a liturgia. É o lex celebrandi, aquilo que nós celebramos. Você acredita e você celebra como você celebra. Depois tem a terceira parte, que é toda a parte da moral católica, baseada principalmente nos 10 mandamentos. Né? É a chamada lex vivendi, como é que o cristão então deve viver. E a última parte é a parte da espiritualidade, da oração. É o lex celebrante, é o lex orante. Então, aquilo que você crê, aquilo que você celebra, como você vive e como você reza. Isso o catecismo nos ensina. Você pode estudar o catecismo por partes, começar na parte que você quiser, são 4 partes. Se quiser, você pode começar na 4ª parte, que é a espiritualidade. Se você quiser, você pode começar na 1ª parte, que é a parte do credo, da doutrina. Se quiser estudar os sacramentos, você vai lá no sacramento. Se quiser estudar a moral católica, você vai direto na 3ª parte. Não precisa ler assim de ponta a ponta, como se fosse um livro. Não. Eu, inclusive, gravei, pela nossa editora Cléo, fez um curso de 40 horas em CDs, são 10 ou 11 CDs, explicando o catecismo da Igreja Católica, em áudio, em CD, de ponta a ponta. Então, a pessoa que tem dificuldade para ler o catecismo, se quiser, pode ouvir. Não é uma leitura do catecismo, não. É uma explicação de cada uma das partes do catecismo, detalhando parte por parte. O catecismo tem 2.865 parágrafos. Os parágrafos são números que aparecem do lado do catecismo para que a gente possa citar um determinado parágrafo, um determinado assunto. Né? Então, meus irmãos, aqui está há 20 anos esse catecismo que o Papa nos deu e que é um resumo de toda a fé católica. Né?
para que a gente seja realmente um cristão autêntico.